casa. É, vamos aí em busca da classificação dentro de casa. Não teremos a ajuda aí dos nossos torcedores em campo, mas vamos fazer o máximo aí pra gente poder juntos aí, no pensamento positivo, conquistar essa classificação e dar um passo firme aí pra próxima fase. Valeu, abraço. Só sucesso hoje, busca nossa classificação. Em nome de Jesus. Renan Tuxa. Vamos sair classificado hoje. Vou sair classificado hoje. Preparando aqui a máquina, pra mais tarde. A máquina é ela. Bigode da fraseira. Expectativa aí já pro jogo de hoje. Jogo sem torcida, não é diferente. Fala aí, qual que é a sua expectativa? A torcida vai fazer muita falta hoje. Aí, tá vendo? A Frasqueira tá fazendo a diferença. Nosso 12º jogador aí, ó. Vocês vão pra cima, né? Energia positiva aí, já classificar hoje em nome de Jesus. Vamos! Vamos! É um palhaço. Aí, o bigodinho da Frasqueira tá aí, ó. Tamo junto. Ele já preparando aí já. Pois eu sei, pode pesar, que eu tô vendo. Faz assim com chacoalhinho, né? Já ficou, vai perder agora. Aí, ó. Aí, daí. Ela passou pra cá, velho. Que isso? Ela passou pra cá. Aquecimento forte, para que a gente possa entrar ligado, vai ser um jogo duro. Mas com fé de um sair aqui vencedor para economizar essa classificação e pensar mais à frente, não é isso? Vamos embora? Vamos! Vamos, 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 v
Vem! Continuar construindo, igual o professor fala, vamos continuar colocando nosso tijolinho aqui no, na história do clube. Objetivos traçados, rapaziada, como foi falado lá atrás, cara, que era nesse jogo aqui que a gente já conseguia chegar de novo, tocar, vencer pra jogar umas quartas de final de Copa do Nordeste, cara. Olha a importância disso tudo aí, então, deixar lá dentro tudo, cara. Deixar lá dentro tudo, mesmo que não tenha torcida, mesmo que, né, não vamos deixar, não vamos tropeçar na pedra pequena. Então vamos deixar o máximo hoje lá, cara. Vai, bora, Pai nosso, Pai do céu, santidade seja o nosso nome, venha o nosso reino, seja feito o nosso lar, assim até o mundo do céu, como nós celebramos, perdoai nosso bem, assim como nós perdoamos a quem se ouviu, não deixe de ser a tentação, mas faz o nosso bem, agora que chega a ser o povo, que nem se volta na terra, venha com o nosso bem, Potiguar, vem a bola, viajando, fechada na segunda trave, saiu Gabriel com a mão esquerda, dá o tapa, afasta da área. E agora a gente já viu, né, Kleber, mais ou menos ali que o Fábio vai ocupar o lado esquerdo, né, vai ter uma opção de escape aqui, não sei se chega a ser um 4-2-4 e o Fábio já vai fazendo ali o passe pra dentro, que golaço! Que golaço! Gol! Mostrando muito recurso. O outro é o Fábio Lima. Vem na canhota do Fábio Lima. Cruza os dedos na torcida do ABC. Vem o toque pelo alto. Gol do ABC. Afonso pelo alto. Queria disposição. Queria mais fome. Queria mais vontade. Tudo isso muito bem mostrado pelo time do Marchioli nesse volta para o segundo tempo. Vou tenta escapar por ali o Léo Ceará, levou a melhor. Vai ter a opção pelo lado direito, prefere a tentativa pelo meio, teve tabela. Arrumou para o meio, vem o chute de fora do Valfrido. Vai aproveitando aí para dar essa vivência também, uma vivência da Copa do Nordeste, que é
o maior campeonato regional do país. Muito obrigado pela sua companhia, pela sua audiência. Olha só, entregou, entregou, entregou! Gol do ABC! Pane no sistema! Aí o goleirão Gabriel acabou perdendo a posse e o Samuel Ceará cumprimentou pro gol vazio! O ABC com outra postura, outro time na etapa final. Fábio Lima deu duas assistências hoje, quem sabe mais uma do Fábio Lima. A bola passou muito perto do poste direito. Parabéns pro ABC pela excelente temporada que vai fazendo, né? E num jogo de dois tempos completamente distintos. A gente falava que o ABC era um time que decepcionava na primeira etapa, mas no segundo encontrou as soluções e chegou facilmente à vitória. Ih, rapaz! Sem acréscimos, fim de papo no Frasqueirão! O trabalho que tem sido feito aqui dentro do ABC, todo mundo com muita seriedade, buscando os objetivos do clube, todo mundo comprando o projeto do ABC. E agradecer, né, primeiramente a Deus, a direção do clube como um todo, né, que tem dado todo o suporte ao grupo de atletas. E o nosso time é um time muito sanguíneo, então vai muito no apoio do torcedor, sabe? Agora nós nossa morte, amém. Vamos! Todo mundo, o dinheiro é bom, irmão? Oh, falei, que é isso, Flávio? Um, dois!